Eu nasci dividido e ninguém sabia o que seria de mim. Mas o tempo foi passando e minha natureza diversa e abundante foi receptiva aos sonhos e histórias de vida que foram surgindo em meu horizonte. Minhas sementes são de todos os cantos e formaram raízes fortes em uma terra de oportunidades e futuro. De tantos destinos diferentes, minha cultura se criou. A cada família, um sobrenome carregado de histórias que vieram de longe para viver e dar vida a esta terra. A minha culinária hoje é um grande banquete. Árabes, japoneses, paraguaios, bolivianos, diferentes receitas e temperos. Cada um trouxe um prato e todos sentaram-se à mesa. Minha dança surgiu bailando com os vizinhos. A cada novo par, um novo passo. Bate-pau, polca, siriri e cururu, catira, chamamé e esse baile nunca termina. Meu maior poeta veio nadando no céu azul até Campo Grande, ensinando o mundo sobre o nada, pescando suas palavras no Pantanal. Com tanta gente, festas são mais que presentes. Do leitão, da linguiça, do peixe, carnaval de Corumbá, São João, festivais de música. Meu território é vasto, coberto por um céu que impressiona de dia e de noite. Minhas cidades são acolhedoras e cada uma tem seu charme. Minha capital traz toda a minha vontade de crescer, moderna e planejada, feita de progresso e natureza, atraindo e fomentando novos negócios. Meus caminhos são passeios por um cerrado fértil em beleza e diversidade. Aqui é comum ver famílias de araras cruzando as grandes avenidas da capital. E aqui temos muita água, nas bacias do Pantanal, nas nascentes cristalinas de Bonito, nas cachoeiras da Serra da Bodoquena e da Rota Norte, onde turistas vivenciam o melhor do ecoturismo. E para a pesca esportiva, temos os grandes e importantes rios Paraguai e Paraná, que atraem pescadores do mundo todo. 40 anos depois, dividi, somei, criei. Recebi aqui pessoas e culturas de todos os lados. Sou feito do mundo, por isso todo mundo se sente em casa aqui. Quem me conhece, vive de perto a harmonia entre a natureza e diferentes tradições. E leva para sempre momentos inesquecíveis. Isto é Mato Grosso do Sul.